Pois. Já estamos ao vivo, acho eu. Ah, ela. Ora, boa tarde. Bem-vindos a mais uma sessão das Conversas no Divã. Hoje temos como convidado João Tordo. João Tordo nasceu em 1975, publicou 18 livros e recebeu vários prémios. Entre eles, o Prémio Literário José Saramago, em 2009, o Prémio Fernando Namora, em 2021, e foi finalista de imensos prémios, incluindo o Prémio Literário Europeu, o Prémio Fernando Namora, o Prémio Oceanos, o Prémio Pen Club, ainda falta aqui o Prémio SPA, tenho a impressão, o finalista no Prémio SPA. Os seus livros estão publicados em vários países, incluindo França, Itália, Alemanha, Hungria, Espanha, Sérvia. Gosta de andar de bicicleta, de nadar e de tocar guitarra. Muito bem-vindo, João. Muito obrigada por teres aceito o nosso convite. Obrigado. Vamos começar, portanto, isto tem um cariz um bocadinho mais psicologizante, afinal estamos numa faculdade de psicologia e de outros cursos. Neste livro aqui, que tem um título glorioso, Manual de Sobrevivência de um Escritor, dizes que para ser escritor ajuda bastante ter uma infância difícil ou emocionalmente complexa. Porquê? Bom, para já, boa tarde e obrigado pelo convite. Não sei, eu acho que essas coisas são bastante evidentes para quem escreve, não é? Ou seja, quando tu começas a pensar no que é que a escrita significa, que é uma investigação. Uma investigação dentro de ti, obviamente, porque tens as personagens, tens um enredo, não faz por si um livro, não é? O livro é um conjunto muito improvável de circunstâncias tuas, pessoais, que te permitem estar parado durante não sei quanto tempo a pôr palavras na página. Mas também não é só isso. Há ali um sentido de escavação. E essa escavação nas personagens é uma escavação também muito interior. Eu acho que quando tu... Normalmente as pessoas que eu conheço que são muito, muito bem ajustadas à vida cotidiana... se calhar até são leitores, mas se calhar são pessoas que não sentem muito essa necessidade de escavar, não é? Porque não. Mas Enquanto. porque é que a escavação vem de uma infância difícil? Pode haver necessidade de escavação Porque a minha sem. sensação é que tu ali, por volta de, entre os 6, 7, enfim, entre os 6, 7 e os 10 anos é quando se forma, é quando o teu caráter, é quando és mais influenciado por tudo aquilo que te rodeia, não é? E de certa maneira se forma a tua personalidade e um miúdo que uma rapariga que entre os entre, que nessa idade tão vulnerável em que és tão suscetível às influências exteriores, se essa idade for uma idade conturbada ou for uma altura de inquietação ou de tudo o que acontece fora de ti é mais ou menos caótico. Naturalmente isso vai-se formar um adolescente angustiado e mais tarde um adulto que sabe lidar com as suas inquietações e ansiedades, tornar-se-á uma pessoa com essas características. Eu acho que há muito por isso é que tantos escritores acabam por escrever ensaios e memórias, e as memórias começam todas nessa altura da vida, não é? Quando nós não temos capacidade, enquanto seres humanos, de abarcar aquilo que está a acontecer. Se hoje em dia a minha vida estiver desorganizada e houver caos em meu redor, pronto, se calhar eu tenho alguma dificuldade, mas consigo porque sou um adulto. E como sou um adulto, consigo racionalizar, consigo perceber, ok, isto passa, ou consigo arranjar maneira de abarcar a situação. Uma criança de 6, 7 anos não consegue, não sabe fazer isso, como todos os pais sabem, né? E os tios, eu sou tio das crianças e também assisto a esses processos, e portanto é nessa altura que se forma
o caráter, não é? A personalidade, a resiliência, e portanto parece-me que é também nessa altura que se forma o escritor, e daí que eu tenha falado nisso nesse livro, em particular em relação a essa idade mais antiga. Exatamente, em relação a essa idade. Tu falas de duas dimensões do sofrimento do escritor, de um escritor ou do João Touro, quando te referes isso, é assim, genericamente. Por um lado, dizes que a escrita minimiza, eu estou-te a citar, minimiza os estragos que a realidade provocou em mim. Por outro lado, dizes que já dei por mim, portanto, que é um nível diferente deste sofrimento que eu vou agora relatar, que está noutra parte do livro, que é já dei por mim em estados de grande sofrimento a meio do romance. Eu queria que comentasse estas duas coisas, mas associando também a uma outra coisa que a Margaret Atwood diz, que um escritor tem que ser um otimista por natureza, que tem que ter fé em acabar o livro, tem que ter fé que alguém vai gostar, tem que ter fé que se venda. Como é que se conjuga estas duas dimensões de sofrimento com este otimismo que necessariamente, eu sei por experiência própria, tem que se ter? Claro, olha, eu acho que a primeira parte disso é, acho que esse sofrimento não tem tanto a ver com o sofrimento emocional, porque esse aparece sempre, não é? Mais cedo ou mais tarde, uma pessoa quando se dedica a este ofício, ele surge, e surge também nas nossas vidas, por vários motivos, mas o que diz respeito, propriamente dito, ao processo de escrita de um livro, para mim aparece porque é um bocado como passar a arrebentação, não é? Quando se escreve um livro, essa arrebentação é muito longa, e depois e há um período ali quase refratário durante a escrita de um romance, em que de repente quando eu me vejo ali envolvido na parte do meio, a minha tendência natural é querer abandonar o projeto, é querer desistir, é não querer levar aquilo até ao fim, porque de facto é a parte mais difícil, é um bocado como correr a maratona. Eu nunca corri a maratona, mas imagino que uma pessoa que corre a maratona, a parte mais difícil é quando chega ali aos 20, 30 km e de repente pensa, epá, ainda falta metade, eu já estou exausto, como é que eu vou chegar ao fim? Acho que outra comparação interessante é também, outro dia, há pouco tempo, há uns meses, quando lancei o último livro, lancei, eu não lanço livros, mas pronto, quando o último livro saiu, O Naufrágio, eu fui a uma livraria em Leiria, a Arquivo, e estava a falar desta questão, justamente, porque as pessoas, os leitores, são muito curiosos acerca do processo, e eu estava a falar dessa questão de o que é que o processo significa e como é que eu lido com o processo de levar a coisa até ao fim e de não entrar em colapso. E estava lá um casal que eu não sabia, mas eram casados há 50 anos. E eu comecei a dar um exemplo que era muito parecido com o exemplo deles. Disse, olha, às vezes é quase como se fosse um casamento. Uma pessoa casa-se apaixonado, não é? Porque é preciso um certo grau de patos, de patologia amorosa, neste caso, para uma pessoa se casar. E dizer que vai passar o resto da vida com outra pessoa. No teu caso, patologia amorosa em relação a uma fantasia, uma ficção. Sim, eu acho que casamento. Mas um casamento é isso, é uma ficção, não é? É uma ficção de um futuro que não aconteceu. Eu digo, eu vou estar contigo para sempre, mas eu não sei o que é que vai acontecer hoje. Mas, portanto, toda a nossa vida é inspirada nestas ficções de futuros que não aconteceram. Há uns que são catastróficos e há outros que são positivos, não é? Mas este casal começou a rir porque eu comparei, disse, pronto, começou a entrar nessa situação com essa paixão, esse pathos, e depois conforme os dias passam e os meses passam, os anos passam, começa a reparar que a outra pessoa afinal não é perfeita, que afinal a paixão dissipa-se, que a outra pessoa que quando mastiga ao jantar irrita, que deixa a roupa toda desarrumada, enfim, aquelas coisas que os casais vão reparar como é que se explica isso? E começam a irritar. Palavras fora do sítio. Ainda faltam. Exatamente. Há muitas maneiras de uma pessoa se irritar para trás. É preciso ali ajustar. É isso? E portanto, quando isso acontece, que é mais ou menos ali o momento em que as pessoas ou desistem ou aquilo começa a entrar em colapso, lento colapso, e por isso cá tem uma taxa de divórcio tão grande, não é? Acho que em Portugal, não sei se é 50% ou se é mais,
Porque de facto as pessoas não aguentam os processos, Mas não são obrigadas a aguentar. Em relação à literatura, de acordo com este livro, são apenas 3 romances inacabados. São mais, já, assim, entretanto já são mais, porque esse livro já, eu comecei a escrever esse livro em 2014 e foi sendo escrito à medida do tempo, portanto, entretanto já são muito mais, mas a minha taxa de divórcio não é assim tão grande, mas é comparável a essa situação em que uma pessoa, de repente, perante as dificuldades todas e perante a desafetação, ou seja, perante o desafeto que sempre acontece depois dos estados patológicos, que é o mesmo que acontece em relação a um livro, a pessoa pensa, pá, eu não estou para isto, não é? E portanto o processo de escrever um livro é exatamente igual ao casamento que dura 50 anos, quando uma pessoa ultrapassa esse estado de desafetação e depois emerge do outro lado e não é uma cadiga de vitória, nem estamos muito apaixonados a 50 anos, é pá, conseguimos, chegámos cá, não é? Tem sensação. É o lado otimista da Margaret Atwood, de qualquer maneira. É otimista, mas é um otimismo... Não é mais otimista do que tu. Não, mas eu sou super otimista. Eu não sou... Há um filósofo inglês que eu gosto imenso, que é o Alan de Botton, que ele fala... É psicólogo? Não, é filósofo. E o Alan de Botton tem várias conferências, e há uma delas em que ele fala... em que ele usa uma expressão que eu acho que é muito engraçada, que é reckless hope. Em português seria mais ou menos como esperança imprudente. Né? Ele diz que o ser humano, sobretudo na questão romântica, porque agora falávamos disso e eu lembrei-me, tem uma esperança imprudente na vida, ou seja, tem uma esperança imprudente de que tem que encontrar um parceiro que é exatamente aquela pessoa que a pessoa teve sempre à espera, que é perfeita para ele. Bem, e o que ele diz é que isso é uma ficção completamente imprudente, porque depois o que acontece é a realidade, que é. A seguir a esse estado patológico, começa a aparecer aquilo que a pessoa verdadeiramente é, que não é nada a pessoa perfeita para nós, é uma pessoa que nós encontramos, por acaso tem algumas características que se adequam a nós, mas muitas que também não se adequam. Eu acho que essa esperança imprudente está presente em todas as áreas da nossa vida e é E também na difícil literatura. compatibilizá-la. Pois, era aí que eu queria chegar. Eu quando saio de casa de manhã, epá, e acontece alguma coisa, há um carro que quase que passa por uma poça d'água e eu fico encharcado, ou há um vizinho que é menos bem educado, e uma pessoa entra em raiva quando não está escrito em parte nenhuma que a vida ia ser o contrário disto. Ou seja, não, nós não chegamos à vida com o contrato de dizer: os vizinhos vão ser sempre simpáticos, os carros nunca o vão encharcar de água, nunca vão haver obras no lado do seu, etc, etc. Portanto, é tudo uma Mas ficção. para acabar um livro também tem que se ter bastante esperança imprudente. Eu acho que Na não, parte do eu acho que meio. é mais racional, percebes? Eu acho que essa esperança imprudente não é tão presente para mim, pelo menos deixou de estar tão presente no ofício, porque eu já sei que o ofício tem este Tem lado, aquelas etapas. tem este, sim, Tem estas aquelas etapas. etapas. E aí eu aprendi, na vida real, parece que não aprendo e portanto continuo a irritar-me com o trânsito e não sei o quê, quando é óbvio que Isso é, não está pronto. escrito em parte nenhuma que os Eu condutores não têm sabia que se estar bem era educados, não é? porque isso remete para uma outra coisa que tu dizes também, bastante curiosa, que é a literatura, estou-te a citar de novo, é precisamente isso: um substituto da emoção que carece a vida normal. Não queres comentar? Desenvolver um pouco mais, porque esta frase está ali um bocadinho no contexto. Sim, eu parece-me que a vida dita normal, como tu agora lhe chamaste, o cotidiano é muito repetitivo e pelo menos a minha vida é repetitiva e é um bocadinho aborrecida e eu acho que faz parte. O tédio é extremamente criativo. Precisamente por causa disso, porque eu muitas vezes creio que me desato num processo novo de criação, seja de um novo livro, por exemplo, porque estou contaminado pelo tédio e, portanto, as emoções que vão faltando à Precisas de vida que sonhar. depois. Sim, preciso sentir qualquer coisa que não seja só a monotonia do dia a dia. E também por isso é que eu leio muito, percebes? Porque aquilo traz-me outras emoções, traz-me outras perspectivas, traz-me outra maneira de sentir, e eu acho que isso é fundamental para Remete quem. exatamente para a próxima pergunta que eu queria, que é qual é o papel da leitura na formação do escritor? E já agora, porque estamos numa faculdade que forma
alunos de vários cursos, nomeadamente de psicologia, de educação, de biologia, qual o papel na formação da leitura. Estou a falar da leitura, da literatura, não de artigos científicos neste caso, de literatura na formação de um psicólogo, na formação de um professor. Olha, para mim foi absolutamente... Eu fiz três perguntas. Fizeste? Ou seja, qual o papel da leitura na formação do escritor, mas também na formação... na formação de um psicólogo, por exemplo, ou na formação, aquilo que parece ser importante, a leitura para a formação de um psicólogo ou para a formação de um professor. Mas que tipo de leitura é que estás a falar? É que depende. De leitura ficção, de literatura. Ah, ok. Para um psicólogo, não sei, imagino, eu não sou psicólogo. Exatamente, mas eu queria que imaginasses. Pois, imagino que seja... uma entrada assim um bocado tipo, inusitada na vida emocional de personagens. Eu acho que a vida emocional de personagens, eu tenho sempre a sensação que as personagens é um bocado como escreveu o Graham Greene. Ele escreveu no princípio de um dos romances dele, acho que é o The End of the Affair, que uma história é a escolha de um momento particular na vida de uma personagem. Eu acho que a psicologia também, normalmente os psicólogos apanham as pessoas em momentos particulares da sua vida, não é? Não é toda a gente que vai ao psicólogo, e sobretudo quando a vida está a correr muito bem, as pessoas normalmente não vão ao psicólogo, não é? É quando há um momento particular. E esses momentos particulares, que são, mais uma vez, invadidos por pathos, tem a sua representação dramática, no sentido do trágico aristotélico, no livro de ficção. Portanto, para mim foi muito importante começar a ler muito cedo, também porque, confesso, não havia grandes formas de entretenimento naquele tempo, não é? Não sei se nos anos 80 havia o quê? O Canal 1, o Canal 2, e acabava às 11 da noite, e portanto a pessoa, se queria ter algum miúdo, se queria ter outra forma de se entreter, era a leitura, né? E eu apaixonei-me pelos livros, e portanto isso para mim foi fundamental durante o meu percurso. Hoje em dia sou um leitor muito mais seletivo, ou seja, não é das coisas todas que eu começo a ler, eu diria que uma em três eu levo até ao fim. Portanto, sou muito seletivo. É, eu sou super seletivo com aquilo que leio. E se não me está a agradar, ou se acho que já li isto algures, ou se não me está a interessar, eu ponho de lado e sigo para a próxima coisa. Não sou muito persistente. Não tenho a persistência que tinha aos 17 anos, ou aos 13, quando li o Crime e Castigo, né? Mas o Crime e Castigo eu estaria sempre disposto a ler até ao fim. E depois, para um professor... um professor, foi o que tu perguntaste? Sim. Eu dou formação a professores de primeiro ciclo, por exemplo. Pois. Eu acho que o professor tem quase a obrigação de ler, não é? Pelo menos, enfim, não obrigação, porque acho que é uma palavra pesada, mas, por exemplo, os professores, os bibliotecários, os professores de português nas escolas são, enfim, têm hoje em dia instrumentos que não tinham antes, como o Plano Nacional de Leitura, não é? E o Plano Nacional de Leitura permite-lhes também abordar... tipo autores vivos, né? e autores que estão aí, se calhar os teus livros estão no PNL, os livros de tantos autores desta geração estão no PNL, e se calhar são mais interessantes para os miúdos de 15, 16, 17, pegarem num livro de um autor que esteja aí, que fale sobre temas um bocadinho mais atuais, do que propriamente, sem menosprezar de maneira nenhuma, o Gil Vicente, né? Pronto, claro que o Gil Vicente é importante para a formação do miúdo, mas acho que um professor deve estar atento, pelo menos, àquilo que está a ser feito hoje. Obrigada. Numa entrevista também aqui no livro, tu afirmaste que és um escritor de personagens e não de temas. Uhum. Mas algumas personagens não poderão ser reveladoras de temas? Acho que sim, mas os temas a mim não me seduzem. Por exemplo, se tu me disseres assim... Eu gosto de ler livros acerca de temas, atenção, eu não sou um escritor de temas. Se tu me disseres, João, vais ter que escrever um livro sobre a Segunda Guerra Mundial, eu fico logo desentusiasmado. Sim. Pá, porque é um tema, percebes? Ou vais ter que escrever um livro sobre o divórcio. Não é? Há pessoas que funcionam assim, eu acho que é tão válido como aquilo que eu faço. Eu não gosto disso, eu gosto de... O que me apaixona é... Os personagens. É um...
E as personagens e os conflitos das personagens podem revelar os temas. Pois, depois acabam por revelar temas, não é? Por exemplo, neste momento estou a escrever um pequeno romance que acaba por ser um romance de família, mas não era a ideia. Ou seja, eu não parti para o romance pensando que vai ser um romance de família. Ou vou escrever sobre a família enquanto tema. Portanto, acabo por, através das personagens e das suas situações e do atrito, não é? que elas têm na sua vida naquele momento particular, como dizia o Graham Greene, da sua experiência, chegar depois aos temas, mas os temas não sou eu que os dito, é mais o leitor que pensa, pai, olha, li um livro acerca da família, ou li um livro acerca de não sei o quê, pronto, e acaba por ser assim. E nunca apresentas os livros quando tens que falar neles, porque andas em viagem, andas a fazer promoção dos livros, que é uma das nossas tarefas, como sendo baseado, como tendo ou refletindo um determinado tema. Falas sempre em termos das personagens, é isso? Falo, ainda por cima, porque eu acho que os temas depois dão asa a interpretações que são difíceis, porque se eu pensar e me deixar contagiar pelas personagens, eu muito mais facilmente saio do livro. E eu acho que isso é um exercício muito engraçado, é que conforme os anos passam, se calhar tu sentes a mesma coisa, eu cada vez mais acho que estou em silêncio. Isso é uma coisa muito, muito bonita de se ver, porque nos primeiros livros eu tinha muito. Ainda havia muito, muito, muito da minha própria personalidade naquilo, não é? Ah, Portanto, eu tinha sempre muita tive dificuldade em esse silêncio. distinguir-me completamente do que estava a fazer, e hoje em dia acho que muito mais que o papel de um escritor, pelo menos de um escritor como eu, porque há muitos tipos de escritores, é estar um bocado em silêncio como Deus está em silêncio em relação a nós, né? Não no sentido de sermos omnipotentes e omnipresentes e termos poderes, não, nada disso, mas estar calado e deixar que as personagens sigam o seu caminho, por mais difícil que Isso esse eu seja, ia por mais. exatamente perguntar agora. Ou seja, tu dizes dizes que não fazes planos pré-traçados, estás a escrever um romance, não és daquelas pessoas que têm. Capítulo 1, te vou escrever isto. Capítulo 2, Não, não, nada. feres o duro caminho da incerteza. E quem é que vai à frente? És tu ou as personagens? E quem é que toma a dianteira no princípio e depois no meio? Eu gostava de dizer que era eu, porque seria um processo mais facilitado, mas a verdade é que não sou, tanto, e a prova disso é que eu deito-me hoje a achar que a coisa vai para aqui, e quando chegar a sexta-feira está noutro sítio. E eu não tive nenhuma espécie de controle nisso. Foram os personagens que começaram a ditar o seu próprio caminho. E isto é esquisito de falar. Eu acho que só um escritor é que percebe isto. Se tu disseres isto a uma pessoa que não tenha a experiência do ofício da criação literária, a pessoa vai dizer, então, mas és tu que estás a pensar, és tu que estás aqui, como é que é a personagem? E depois eu acabo por não conseguir explicar-me, dizendo que grande parte daquilo que eu faço é feito em silêncio, ou seja, é feito quando eu não estou a pensar no livro, é feito quando estou a dormir, é feito quando estou a fazer outra coisa qualquer, e de repente a cabeça continua a carburar, e quando chegas à página, de repente aquilo é outra coisa. E é estranhíssimo quando vês isso acontecer, mas ao mesmo tempo também tens essa sensação de que. Mas isso também é o que torna a escrita divertida, ou não? Claro, sim, é o que faz da coisa uma aventura, inesperado, isso é Porque algo o que se chama próprio propriamente a autor magia, não sabe muito bem. não Vai é? É, atrás. sim, é o que se chama a magia, não é? Quando a magia E o que começa a se chama acontecer magia. é quando tu começas a já não ocupar muito espaço, estás um bocado, és o Mas sítio esse por onde as espaço coisas não passam. pode surgir. Por exemplo, a Rosa Monteiro, naquele livro extraordinário que é A Louca da Casa, fala dos anõezinhos. Leste A Louca da Casa? Não. Os anõezinhos, Mas conheço porque é muito o famoso. tema. Os anõezinhos são as pequenas obsessões que se repetem em Sim. diferentes livros, de diferentes formas, mas que estão lá. No caso, os anõezinhos são da Rosa Monteiro. Eu ia perguntar a quem é que são os teus anõezinhos. Por exemplo, Pois, eu percebo. Eu acho que os meus anõezinhos são. Já eu tenho um estilo de escrita que tento contrariar, mas que às vezes não é fácil. Eu sou muito um escritor de primeira pessoa, e portanto, houve um dia em que vi uma. Estava num festival qualquer em Porto Rico, na altura em que eu ia a festivais e sítios exóticos, hoje em dia já evito, mas
e vi a Almudena Grandes, por acaso morreu este ano, que era uma escritora espanhola, muito conhecida em Espanha, cá menos, não sei porque é que nunca teve muito sucesso cá. Mas a Almudena Grandes dizia isso, dizia que havia escritores de primeira pessoa e escritores de terceira pessoa. E eu concordo com ela, com a ressalva de que eu acho que um escritor de primeira pessoa deve exercitar a terceira e vice-versa, para não ficar coxo, não é? Por assim dizer. Mas sendo um escritor tendencialmente de primeira pessoa, a minha abordagem é sempre muito íntima. Ou seja, eu incorporo e torno-me. Não é que o João deixe de existir, mas torno durante o processo de escrita, durante as horas de escrita, aquela personagem. Às vezes sou um homem, às vezes sou uma mulher, às vezes sou um velho, às vezes sou um jovem, às vezes sou... Enfim, tenho estas possibilidades todas e vou com o tempo ganhando capacidade de incorporar outras vozes, não é? Que eu, no princípio da minha carreira, como escritor, eu não conseguia escrever do ponto de vista feminino, por exemplo. E depois comecei a perceber como é que eu podia chegar lá e lentamente, acho que só ao sétimo livro, veio lá, é que escrevi do ponto de vista feminino pela primeira vez. E depois repeti, e agora repito com alguma facilidade, não, mas com alguma... repito com alguma frequência. Mas não me lembro da tua pergunta, fugi aqui, desculpa. A pergunta era... Também eu me perdi na pergunta, entretanto. Pois, desculpa. Perdemos os dois. O que mostra a minha eficiência enquanto entrevistadora. Era os anõezinhos, era a pergunta. Ah, de... exatamente. Pois, eu acho que os meus anõezinhos são... é esta coisa, é a minha obsessão com a intimidade da personagem. Ou seja, quando começo a escrever, a minha grande... A flecha vai apontada à ferida. Eu sou muito obsessivo com isso. Eu quero mesmo escavar naquela personagem e ver onde é que está a ferida e perceber o que é que está ali a pulsar. Depois, tenho obsessões que têm mais a ver com os rituais de escrita. Não sei se é isso que estavas a perguntar. Não, também mesmo em termos do conteúdo. Mas agora fiquei interessada nos rituais de escrita, por acaso, que são quais? Eu acho que estou melhor nos últimos anos, mas no princípio eu era muito obsessivo com, por exemplo, com o número, mas também tinha a ver com as minhas circunstâncias. Eu tinha outro trabalho, tinha vários trabalhos, era tradutor e depois trabalhava como guionista também, e portanto eu tinha muito menos tempo para a escrita do que tenho hoje, e normalmente reservava um período de 3, 4 meses por ano em que conseguia ter algum dinheiro de parte para poder ir escrever. E portanto fazia sentido que eu fosse obsessivo no, por exemplo, no número de páginas que escrevia todos os dias. Eu todos os dias escrevia 2.500 palavras, que é uma brutalidade. E hoje em dia, se chegar às 1.000, já é um milagre. Uma brutalidade. E depois apagava metade, percebes? Mas era tipo tac, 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 porque sabia que tinha o tempo contado, que só tinha 3 ou 4 meses para escrever e depois tinha que voltar à vida normal, como já falámos. E por isso, uma das minhas opções era todos os dias, durante esses 3, 4 meses, meter aquele número de palavras. E dizer que a Virginia Woolf também tinha essa opção, mas mais limite, menos ambiciosa. Mas ela era um tipo 4. Exatamente. Menos ambiciosa, não chegava a tanto caractere. Sim. Eu uma vez li, há um livro do Stephen King, que eu gosto muito, que se chama Escrever, que é uma edição portuguesa. Também. Eu tenho uma edição muito antiga, já assim com as páginas desfeitas, e o Stephen King fala disto. Ele diz que às tantas, ele é compulsivo com a escrita, como a gente sabe, já escreveu tipo, não sei, uma centena de livros ou mais, e é compulsivo muito mais que eu, mas ele diz que não entendo os escritores que publicam, pá, que escrevem um livro de 5 a 5 anos ou de 10 em 10 anos. E ele pergunta-se, mas o que é que tiveste a fazer no resto do tempo? Se isso é uma coisa que tu sabes fazer e que podes fazer e que Deus ou quem quer que seja te deu essa capacidade, o que é que andaste a fazer nas outras horas? Pronto, eu acho que ele exagera um bocadinho, porque acho que há pessoas que têm processos muito mais lentos e por exemplo, o Jonathan Franzen, que escreve um livro a cada 4 ou 5 anos. Pronto, e eu acho que as pessoas têm todas o seu processo. No meu caso, e só falo por mim, pá, escrever um livro de 5 a 5 anos seria impensável. Impensável, porque acho que... Porque eu faria a mesma pergunta que o Stephen King, mas o que é que eu tive a fazer com o resto do tempo? Pois eu acho que há uma frase do Kafka também me faz muito sentido, que aliás está nesse livro, acho eu, que é um escritor que não escreve é um monstro a cortejar a insanidade. Eu acho que é mesmo isso. Eu quando não escrevo, e
passei recentemente um ano sem escrever, de maio de 2020 a maio de 2021, durante a pandemia. Ah, ia ficando, sim, tive uma crise, um bloqueio criativo. Ia ficando maluco, pá, ia ficando maluco. E comecei a embirrar com tudo e com todos, e já não, e pá, e tudo se tornou num pequeno inferno para mim. Porquê? Porque a minha obsessão, que está muito direcionada para a página, para a escrita, para as personagens, para o que estou virou-se a fazer. Virou-se para o normal. Virou-se para a vida normal, e a vida normal para mim é insuportável, porque se eu lhe der muita atenção, a única maneira que eu tenho de lidar com a vida normal é não prestar muita atenção. Portanto, não estás na vida, estás na ficção, resumindo e concluindo. Não os psicólogos. A Rosa Monteiro chama de uma esquizofrenia controlada. Exato. Ah. Olha, outro dia ouvi uma entrevista com um músico que eu gosto muito, um guitarrista que se chama Pat Metheny, e o Pat Metheny dizia isso, dizia que ele é obsessivamente criativo, e que os amigos lhe dizem que ele é assim, que é compulsivamente criativo, é isso. Eu acho que entendo isso, porque para a cabeça de uma pessoa como eu, não trabalhar durante muito tempo significa que a minha atenção começa a voltar-se para o exterior, e isso pode ser perigoso para a minha saúde mental. já que estamos no ISPA, não é? Pronto, os psicólogos que nos estão a assistir, que façam lá as suas ficções. Claro. Mas agora, estava a brincar. Não, acho que sim. Eu ia fazer uma pergunta que é um bocadinho... Tu falas de dois editores, é da importância do editor, que eu considero, claro. Mas é... Falas de uma editora que cose, uma primeira editora, que cose o barro a uma temperatura muito alta, e uma que é atual, que tem um lume mais brando. Tendo em conta que... muito da criatividade do escritor, e nós estivemos a falar disso, escapa um pouco ao seu controle. Eu acredito, eu gosto muito de um livro que tu citas várias vezes, que troco sempre o nome da senhora, que nunca sei se é Carol Joyce Oates ou Joyce Carol Oates, que é a fé do escritor. Carol Oates. Um editor que cose o barro a uma temperatura demasiado alta não pode correr o risco de matar a galinha dos ovos de ouro, no sentido em que depois passa a haver um excesso de autocensura. Porque exatamente isto sempre põe em causa a importância do editor, não é isso que eu estou a falar. É a importância de haver, numa primeira fase, não haver censura, deixar as personagens correr, e depois, numa segunda fase, sim, ir o limar. A gente nunca sabe até onde passa, até onde é que se faz o limar, um dos papéis do editor. É exatamente ajudar a limar. Digo eu. Sim, eu acho que o editor tem um papel muito complicado. É ao mesmo tempo um profissional do seu ofício, um revisor de texto, um entendedor da história, um psicólogo para um escritor. É um papel difícil e que eu respeito muito. A minha primeira editora, a Rosário Pedreira, de facto, ela tem uma capacidade enorme de lidar com o novo escritor, não é? Escritora, porque tem essa mão não quer dizer dura, mas mais treinada para cultivante. Sim, para limar as arestas, para ao mesmo tempo fazer o escritor entender que precisa de ajuda, que ninguém escreve sozinho. Não. Isso é uma coisa que, enfim, nós temos um bocado essa ideia em Portugal, porque temos uma influência enorme da escola francesa durante muito tempo, que agora se dissipou, entretanto. Mas essa influência dizia basicamente que o autor é rei soberano, e, portanto, não há ninguém que possa mexer naquilo. Carlos, sagrado texto. Eu acho que isso é um disparate enorme, acho que não há criaturas dessas, não é? Não, não somos perfeitos, e a mim fez muita falta, e fez muito bem ter uma editora como a Rosário durante quase 10 anos, durante 7 ou
13, 14, 15, 16, 17, 18, 13, 14, 15, 16, 17. Oito. Uns 8 anos, sim. Sete Já não me lembro bem. Foi de. Agora, foi não, ter desculpa. 2010. Eu 3, estava. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Foram 10 anos. Porque foi fundamental. Porque era, eu precisava de ser limado. Teve moldado. Precisava de aprender a ouvir, de não ter a confiança absoluta naquilo que fazia, de não achar que uma primeira versão ou uma segunda versão eram suficientes. Nós fizemos um livro, eu escrevi um livro, depois acho que eu revi, não sei quantas vezes, mas foi tipo uma dezena de vezes. E, portanto, isso fez muito bem para aprender uma série de processos que se tornaram mais fáceis com o passar do tempo. Depois acabei por deixar de trabalhar com a Rosária, mas não foi por circunstâncias pessoais, foi por circunstâncias meramente, pá, tipo editoriais, porque saí da lei e fui para a Penguin Random House em 2013 e, portanto, a coisa mudou. Eu estava a discutir não o Rosário propriamente dito em geral, mas portanto, esse equilíbrio que tem que haver entre o deixar, não haver previamente uma censura prévia e uma fase posterior, o. Eu posso dar-te um exemplo que se calhar esclarece melhor aquilo que eu estou a tentar dizer. Eu acho que, por exemplo, a literatura portuguesa, isto agora vou dar este exemplo sob pena de alguém achar que eu estou a ser tonto, mas eu acho que a literatura portuguesa teve uma enorme revolução quando atravessámos ali o século, no princípio do século XXI. Porquê? Porque para já surgiram uma série de nomes muito importantes e que hoje em dia são os escritores que os portugueses leem. Tipo homens e mulheres, obviamente. E depois, porque a literatura portuguesa soube reinventar-se, porque tem escrutínio. Ou seja, o que eu quero dizer com isto é, ao contrário Tem de editores. porque tem editores e porque tem leitores e porque se tu queres sobreviver enquanto escritor, tens que vender livros. E, portanto, o escrutínio é imediato. Não há maneira de teres um balão de oxigênio que te permita sobreviver, sem que os teus livros tenham um agrado mínimo do outro lado, não é? Portanto, e no meu Aliás, não. caso foi conquistado ao longo de muitos anos, com muito trabalho, com muitos encontros com os leitores. Não sei quantos é que já fiz, mas foram milhares. E isso soube-me sempre muito bem, porque senti que conquistei a coisa a pulso. E que o escrutínio esteve sempre lá. Mas o que eu queria comparar era, por exemplo, houve áreas do meio cultural português em que isso não acontece, como o cinema. O cinema há 60 anos que tem o mesmo tipo de regime, ou seja, é um regime marcelista, que foi inventado para apoiar as obras cinematográficas com os fundos públicos, e que continua a ser assim. É um sistema de jurados em que o ICA entrega um certo valor a um filme, por exemplo, 600 mil euros, e não tem escrutínio. Ou seja, tu podes ser realizador, fazer filmes a vida inteira e cada filme teu tem, como aliás, basta ver os números ao ICA. Os filmes portugueses fazem, pá, tipo, alguns deles fazem tipo, pá, tipo 60 espectadores. Sério? Não Sim, fazia ideia. 400 espectadores, 700 espectadores, filmes que custam, evidentemente, pá, por exemplo, 600 mil euros. Isto não é razoável em qualquer país, às tantas. Isto é um sistema que vai autoimplodir. Porquê? Porque quem sobrevive, quem vive deste sistema, evidentemente que não deseja escrutínio. Porquê? Porque se formos escrutinar quanto é que você gastou e quanto é que você fez de bilheteira e quantos espectadores é que você teve para o seu filme, é evidente que não. Já tem que haver aí um equilíbrio a meio, porque Pois, também mas eu estava só a dar esse exemplo não pode porque. ser, nomeadamente na área da literatura, só e eu estou à vontade, porque, como a gente sabe, eu sou professora. Deixa-me ir continuar mais Mas umas deixa-me só acabar perguntas. isto porque, desculpa, parece que estou aqui a dizer uma coisa que não estou. Eu não estou a dizer que discordo disto. Que devem ser financiados filmes que terão pouco público e que devem ser publicados livros que encontram, enfim, menos leitores do que o que seria desejável.
O que me parece é que, sem escrutínio, de um lado Sim, e do outro, sim, sim. a coisa cai num território Não evolui, queres tu um dizer? bocado ambíguo em que por exemplo, o realizador faz o seu sexto filme, em que os espectadores são exíguos, e continua a ser subsidiado da mesma maneira, né? Quer dizer, se eu publicar dois ou três romances agora que não encontram, Leitores. leitores, eu recebo um telefonema da editora a dizer que alguma coisa se passa e, portanto, eu tenho que analisar a situação, tenho que pensar seriamente o que é que eu estou a fazer e porque é que isto não está a funcionar, não, e acho que os editores nisso, para mim, são fundamentais, porque deram-me essa percepção de que a obra Mas nasce quando tu comigo. estás a escrever, não pensas no leitor, só pensas na obra. Não sei, eu acho que as duas coisas já se misturam um bocadinho, sabes? Eu acho que tenho essa ideia de que estou a escrever, estou absolutamente concentrado naquilo que estou a fazer. Ao mesmo tempo, há uma parte de mim que sabe que isto vai ter, que isto é para, isto não é só para mim. Ou seja, eu não estou, as coisas que eu Não há escrevo nenhum são para mim. escritor que escreva só para si, mas durante a obra o livro não existe sem leitores. Pois, eu acho que não, mas acho que o filme não existe sem espectadores, e acho que é o Sim. que as que as pá, que a exposição não existe sem público. Bem, pronto, enfim, essas coisas todas. Acho que as obras existem, mas se eu escrevo só para mim, como faço há muitos anos, que faço um diário, que é, às vezes é um semanário, mas enfim, e isso é algo que eu guardo para mim, e, portanto, não publico, não tenho interesse nenhum em ter leitores. Às vezes, agora, tudo aquilo que ultrapassa a fronteira da minha casa e que passa a ser do domínio público, eu tenho uma preocupação grande com quem está do outro lado. E, portanto, se eu escrever Mas alguma se coisa. calhar isso é numa outra fase. Primeiro, eu perguntar, não tenho a certeza. Primeiro estás, vais mandada pelas personagens e na segunda fase da revisão até tens que pensar que há um interlocutor. Isso, por exemplo, e às vezes até os conectores, isto ou aquilo, que não, uma parte não está muito perceptível para um suposto leitor. Digo eu, não sei se é assim. Olha, eu já não sei bem onde é que fica a fronteira, sabes? Percebo. Tenho esta sensação de que, nos primeiros livros eu tinha muito esse lado, eu não tinha leitores e, portanto, eu não tinha essa percepção, ou tinha muito poucos e, portanto, aquilo era tudo um exercício muito muito mais pessoal e muito mais, privado, né? A partir do momento em que ganhas alguma notoriedade ou que os teus livros passam a ser lidos e começas a ter muita resposta do outro lado, ou a resposta possível, eu acho que tu passas a ser responsável. E eu tenho uma responsabilidade para com os meus leitores, que é não publicar nada que eu acho que não está lá, né? Que não vai chegar, que não vai comunicar, que não vai ser suficiente. E por isso é que eu tenho muitos, acabo por ter o computador cheio de Dois, coisas um, inacabadas três, e na altura, aqui eram é, mas já é, sim, mas já são três. Três muitos inacabados, mais. não, três por publicar e uma pasta de inacabados com um número não especificado. Que está cada Assim vez aquilo. maior, porque eu muitas vezes começo, não é? E depois chego ali à página 60, imagina, e penso, pá, isto não. Sim, às vezes chega a 60, às vezes chega a 100 e penso, não é isto. Não é isto. Isto não está a correr bem, portanto eu vou pôr isto de lado e vou começar outra vez. E pronto, e isso aconteceu-me inúmeras, muitas vezes ao longo da vida de escritor e curiosamente foi com esses fracassos que eu aprendi mais. Que se Por percebe que isso. não funciona. É, percebe-se o Não que não funciona. funciona. Todos. Ora, eu vou-te outra pergunta. O David, porque achei particularmente honesto, singularmente honesto, foi. O David Lodge tem um romance sobre o Henry James, que não sei se conheces, que é o autor-autor. Conheces? Não conheço. Pronto. Em que ele fala de um certo ressentimento que o Henry James tinha com autores da época, nomeadamente o autor do Retrato de Dorian Gray, que neste momento me está a escapar o nome, se Oscar puder. Wilde. Exatamente, porque, e eu quis escrever teatro, porque o Oscar Wilde escrevia teatro, mas não sei o quê. Tarará.
Mas o Oscar Wilde esteve preso, quer dizer. Também foi antes, foi antes. Que raio de inveja é essa? Em relação ao sucesso que ele tinha das peças. Ah, ok. O sucesso que ele tinha das peças. Sim. E às páginas santas, tu dizes, tu afirmas, singela e honestamente, a propósito do sentimento inveja, uh-huh, que eu devo confessar que já tive sentimentos semelhantes. É normal, não cresçam muito porque eu não tenho tempo sequer para os deixar crescer. Claro. E tu afirmas: admito que atravessei um período semelhante em que me revoltava a miúdo com o facto de não ser tão bem conhecido ou de ser tão admirado como outro autor. Achas que este sentimento de inveja, entre aspas, estará associado ao outro que o Saramago refere quando diz que começou a escrever para ser amado? Bom, eu acho que um autor quer sempre isso, não é? Quer sempre amor e quer sempre ser reconhecido e ser essas coisas todas. Em relação à inveja, pá, eu tive esses períodos, obviamente, porque eu acho que um autor é sempre uma criatura muito, muito frágil na sua constituição enquanto ser humano. É muito frágil, qualquer coisa. Por exemplo, se surge uma crítica, eu dou imensa atenção a uma crítica negativa e depois ignoro as 100 positivas que, entretanto, ouvi, não é? Portanto, tendemos sempre esse viés de afirmação. Chama-se abstração seletiva, que é o tipo técnico. Exatamente, pronto, obrigado. E logo, eu acho que a inveja tem um papel absolutamente fundamental numa certa altura deste ofício, que é impulsiona-te, percebes? Faz-te trabalhar, faz-te pensar: epá, porra, como é que aquele tipo ou aquela tipo ou aquela pessoa tem este sucesso todo e eu que ando para aqui a ajudar, não sei o quê. Claro que tem um papel também profundamente negativo, que é nós, quanto mais inveja eu tenho, menos me aceito como sou, não é? E mais quero ser igual aos outros, e eu não quero ser igual a ninguém hoje em dia. Sou eu e basta-me aquilo que tenho, e acho que dentro das minhas limitações, que são inúmeras. Não sei se achei singularmente honesto esta. Depois acabas o capítulo. Mas sabes de onde é que isso vem? Eu li um livro de uma escritora americana que se chama Ann Lamott, e ela fala. Há um capítulo desse livro, também é sobre a escrita, que eu andei a ler, porque queria ler outros livros de outros autores sobre o ofício. E ela tem um capítulo em que fala de uma escritora muito conhecida americana, de quem ela era amiga nos anos 90. Eu creio que era aquela escritora que escreveu o Eat, Pray, Love. Não sei se sabes quem é. Escreveu o Eat, Pray, Love, que foi um livro de muito sucesso nos Estados Unidos. Comer, Orar, Amar. Já sei. Pronto, que é uma coisa de muito sucesso. E Ann Lamott era amiga de uma escritora que ela não nomeia, mas que eu suspeito que fosse essa, porque calha exatamente na mesma altura, e ela diz que a amiga lhe ligava todos os dias a dizer: imaginas, o meu livro está no top do bestsellers do New York Times e já vendi 1 milhão de exemplares, e não sei o que, não sei o que mais. E ela ouvia tal com paciência e tipo furiosa a dizer assim: prova, mas porque é que esta mulher que sabe que eu também escrevo, mas que não vendo, mas que vendo pouco, está para aqui a ligar-me a estas coisas? E a amiga ligava-lhe na semana seguinte a dizer: agora já vendi 1,5 milhão e vou à Oprah e vou ao programa de não sei quem, não sei mais. E a conclusão dela às tantas é super engraçada, porque quando tu achas que ela vai dizer pronto, e depois lá percebi que estava cheio de inveja e tal, e procurei ajuda para lidar com o sentimento, o que ela faz é isto. E durante o ano que seguiu, não falou com a amiga, disse: eu não consigo aturá-la mais. E, portanto, a amiga ligava-lhe e ela simplesmente deixou de falar com ela. Disse: eu preciso de umas férias desta pessoa que me causa estes sentimentos. E eu percebo, eu acho que quando se tivesse nessa situação, faria o mesmo. Tipo, se tivesse um amigo meu, ganhasse o prémio Camões e agora ou os livros E dele, tu fugaste todos os dias, já ligasse todas as tenho coisas a dizer. muito. Com o gáudio das suas conquistas. Eu acho tantas. Epá, já não deu o telefone, está bem, óbvio. Mas pronto, mas neste caso Mas pronto, mas já achei não isso. seria por ter inveja, porque eu acho que, entretanto, já não sinto muito isso. Mas seria porque, epá, não estou para aturar pessoas fanfarronas, né? Mas
teve imensa graça ler essa coisa da Anne Lamott, porque eu identifiquei-me. Assim, nós não somos obrigados a lidar com o sucesso alheio, não temos que ser compreensivos com isso tudo, não é? Quer dizer, eu posso não detestar o sucesso alheio e até bato palmas aos meus amigos quando eles têm sucesso e fico muito feliz, pá, mas acho que há limites para as coisas, não é? Porque se outra pessoa sabe que tu tens a mesma profissão e que tens menos sucesso, não é de bom tom estares a ligar à pessoa a dizer, pá, tu não imaginas que vendi 1 milhão de exemplares, não se faz, não é? Olha, para terminarmos, porque falta 10 minutos para a hora, aqui, nós temos aqui neste formato assim uma dimensão mais psicanalítica, digamos assim. E para te responderes depressa, uma personagem que não. Depressa, depressa, o que te vier agora à cabeça. Uma personagem que não pudesses deixar para trás num romance, nos teus romances. O Jaime Depressa. Teresa. Uma cidade que não pudesses deixar para trás nos teus romances. Pressa. Nova York. Um ponto de viragem que, tu não, que foi absolutamente surpreendente para ti num dos teus romances. Para ti. Para mim, uma amizade que se torna numa traição. Recordas-te do sonho mau que te tenha marcado? Claro. Sonho mesmo, onírico, mesmo, a dormir. Sim. Queres Sim, contar? vários. Sim, olha, quando era adolescente tinha sonhos de violência física enormes. Que eu era vítima de violência física. Mas coisas horríveis, tipo, eram tão violentos que eu durante o dia ainda pensava se aquilo me tinha acontecido ou não. Não sei se já tiveste estes sonhos, que às vezes uma pessoa não sabe se aconteceram ou não. E tinha sonhos de enorme violência. Depois passaram, mas na adolescência tinha esses sonhos. E para terminarmos, diz um ato falhado, sabes que é um ato falhado, a gente diz uma coisa e sai, quer dizer uma coisa e sai-nos outra. Ah, ok. O Epá. mais embaraçoso que te lembras e que tenha acontecido. Foi quando disse ao irmão de um escritor muito famoso, que ele era muito parecido com o irmão, embora eu não soubesse que eles eram de facto irmãos. Eu disse: Epá, tu lembras-me tanto tal e tal. E ele não disse nada, mas era irmão dele. E Mas aí não também é fui. escritor. E eu fiquei, e eu só depois é que percebi: Epá. O que é que eu fui dizer, não é? Ora, João, já ultrapassámos e muito o nosso tempo. Foi um prazer estar contigo. Obrigado, foi um prazer também. Espero que não tenhas. Isto é, são conversas no divã e, portanto, ficamos à espera. Agradeço mais uma vez a tua disponibilidade. Foi uma conversa Obrigado. muito, muito engraçada. Daqui a 15 dias, mais propriamente dito, dia 25 de outubro, teremos um novo Conversas no Divã, neste caso com a Capicua. Muito boa tarde e espero que tenham gostado tanto como eu gostei desta conversa com o João Tudo. Obrigado a todos. Boa tarde.